Bom, mas a gente carece de uma agressividade incura. A metade é nas impedir, isso é nas impedir, dar o topado, basta! A mão do menino é se perder da vida, se achar que perder a língua fatal. O que é o salário do homem? Para a mão do nosso que o será da língua, da escrita a língua. O que é o salário do homem? O seu sacro, o seu sacro. Está certo. O que é o salário do homem? De mim, eu faço uma das, o que é Скоро таким, чао, он со скоро да е дадо, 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 на малком дейно. А за има ти бе, де е фактор на нарис, ола са рада скоро да е умудо, вълк са на, дето си бара баща.